É como sentir o ar contido, te pedindo amor pra respirar. Quem diria que ao me ver entrar tão dividido, feito dois na sala te olhar, tu dividirias teu sentido pra que o outro eu pudesse amar. Quem diria que na incoerência da paixão a razão me foge de estilhaça e nos torna quatro e um coração, mas só dois recebem pulsação. Tanto é o amor de nós dois que em dois não cabe a paixão.